行きたい。おお。Vai, Maicon Toys! Pula bem alto, Maicon Toys! É um coelhinho, é, Michael? Bem alto, Michael Toys, bem alto, bem alto. Toim, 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 toim. Eita, Michael! Você tá muito alto, irmão. Aí, tá bom, devagarzinho. Opa! Ô, Maicon, vamos ali, ó. Ei, Maicon! Vem cá! Aqui, ó! Vamos aqui, ó! Maicon! Vai ali, filhão, ó! No labirinto ali, ó! Isso, sobe aí. Aonde você quiser. Se quiser ir por baixo também. Vai, Maicon Toys! É um cavalo? Tá. Vai, Maicon, vai, Maicon. Sobe em cima, filhão. Nossa, Marcos, está muito alto. Sim.
ruim aí, Maicon? O Maicon entalou, pessoal. Conseguiu! Maicon, você vai no tobogã? Eita! Esse aí é escorregadinho, hein, moça? Esse aí é rapidinho. É, né? Cuidado com a cabecinha aí. Você é um tubarão, é? Ó, amiguinho, já desceu. É esse que vem aqui para aqui. Esse. Olha aqui pra tia. Senta e aí você desce. Segura assim, ó, na perninha. Lá no outro, ela foi só no outro. E aí, vai no outro? Uou. Eu quero ver você ir naquele ali, ó. Tem coragem? Não, ó, vem aqui, ó. O pai te ajuda. Você pula? Vai! Vai, eu vou junto com você. Vai. Se abaixa. Se abaixa, Mike. Se abaixa. Aí, vai, se abaixa. Aí, se levanta, se levanta. Pula, pula, pula. Vai, pula, Maicon. Vai, irmão. Tem que pular. Tem coragem não, é? É, o Maicon tá num labirinto de novo, pessoal, olha lá. Aí sim, hein, Maicon. É isso aí, Maicon Toys. Tá de parabéns. Vai no mais alto lá, ó. Dá tchau pra todo mundo aqui, Maicon. Tchau! Cuidado pra não cair aqui, hein? Tá lutando boxe, né, Maicon? O Maicon ficou preso de novo, pessoal. Cadê o Maicon? Aí, ele conseguiu. Maicon, vai no tobogã? Olha o Maicon descendo. Ei, Maicon. A cabeça.
É um peixe ou um tubarão? Cansou, tubarão? Vai lá, Maicon Toys. Tchau. Tchau, Maicon Toys. Garoto, eu vou no tobogã. Você vai no outro agora, no tobogã? Você gosta de pula-pula? No pula-pula? Vamos lá. Você gosta de pula-pula? Eu gosto. Eu amo. Eu vai lá, Maicon. Um monte de bloquinhos aqui, Maicon. Devagar, devagar pra não se machucar. Ô Maicon, vem aqui. É. Deixa um recado aí pra todo mundo se quiser ver nossos vídeos. Tem que fazer? Tem um, porque é de um novo vídeo. Helena. Mostra alguma coisa aí, Maicon Toys. O que o Maicon vai montar, pessoal? Eu já sei o que eu vou montar. Eu já montei o meu. Uma arma do Microsoft. Que isso, Maicon? Dá tchau pra todo mundo. Tchau.